amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari F1 and the Racing Collection, edição número 62, que é a Ferrari 312 F1 66, que Ludovico Scarfiotti correu em 1966. Indo ao fascículo, logo no começo a edição dizendo o último italiano a vencer em Monza, né? Para os italianos, especialmente para os tifosi, né? Monza é o templo deles, né? E para eles, vendo um italiano vencendo em Monza, ainda mais com uma Ferrari, né? É algo digno assim de muita festa, né? E no caso, o Ludovico Scarfiotti, ele foi o último italiano a conseguir essa façanha e ainda pilotando pela equipe Ferrari italiana, né? Momentos aqui, ele entrando na parabólica, né? Naquela prova de 66, né? E ao fim da corrida aqui, ele sendo levado para comemorar o pódio, né? Na foto à direita, o Grande Prêmio da Alemanha em Nürburgring, né? Onde Scarfiotti correu também pela equipe italiana, né? E no Campeonato de Pilotos de 1966, o campeão foi Jack Brabham, pilotando a Brabham Repco com 42 de 45 pontos. O vice-campeão foi John Surtees pela Cooper Maserati com 28 pontos. E em terceiro lugar ficou Jochen Hinti, também da Cooper Maserati, com 22 de 24 pontos. Notem que o John Surtees, ele aparece aqui como vice-campeão na Cooper, até porque no meio do campeonato ele abandonou a equipe Ferrari, né? E acabou terminando o campeonato daquele ano correndo pela Cooper, né? Decisões políticas, né? Politicagem, como sempre, né? Impediram dele disputar as 24 horas de Le Mans pela equipe Ferrari. Ele se sentiu preterido e acabou abandonando a equipe no meio da temporada em 66, né? Mais detalhes aqui acima: Scarfiotti recebendo o troféu aqui, né? Da corrida, né? Da vitória, né? E na foto à direita, ele em 1968, no Grande Prêmio de Mônaco, pilotando a Cooper BRM, né? Ele passou por outras equipes depois da Ferrari também, né? Aqui ele recebendo a bandeirada no GP italiano, né? De 66, né? E na parte central, o pôster, né? Ele entrando na parabólica também, naquela mesma prova, né? O Campeonato de Construtores de 66 terminou com a Brabham Repco campeã com 42 de 49 pontos. A vice-campeã foi a Ferrari com 31 de 32 pontos. E em terceiro lugar ficou a Cooper Maserati com 30 de 35 pontos. Esse foi o Mundial de Construtores de 1966, né? Mais detalhes aqui, né? Eles entrando na parabólica, né? O Scarfiotti junto do Mike Parks, né? Que foi o outro piloto da Ferrari também naquele ano, né? E aqui o resultado do Grande Prêmio da Itália em Monza de 66. O vencedor foi Ludovico Scarfiotti, pilotando a Ferrari. Em segundo lugar ficou Mike Parks com a Ferrari também. E em terceiro lugar ficou Dennis Hulme pilotando a Brabham Repco, né? Ficou com a terceira colocação naquela corrida. Mais momentos aqui. Na foto à esquerda, a largada do GP da Bélgica de 66, né? Na foto central, o Grande Prêmio dos Estados Unidos em Watkins Glen, né? E na foto à direita, Jack Brabham no Grande Prêmio da Itália, pilotando a Brabham, a equipe dele, né, naquela corrida, né? No detalhe aqui, ao final da corrida, né, os dois vencedores, né, comemorando aqui bastante o pódio daquela corrida, né? Falando sobre a carreira do Mike Parks, né, na Fórmula 1, ele estreou em 1963 no Grande Prêmio da Holanda em Zandvoort, pilotando a Ferrari. Ao todo foram 10 corridas com uma vitória, 3 vezes no pódio,
uma volta mais rápida e 17 pontos conquistados. Esses números dentro da Ferrari, tá? Não é toda a carreira do Mike Parks, no caso. Ou do Ludovic Scarfiotti, perdão, né? Aí mostrando o raio-x do carro, né? Falando sobre o chassi, a transmissão, né? A parte de emissão de gases, né? O escapamento, né? Dando detalhe ao motor e à suspensão, né? E as especificações desse carro: ele tinha um motor central V12 a 60 graus, com 2.989 centímetros cúbicos, então 3.0, que rendia 265 kW, 360 PS a 10.000 RPM, o que dava 120 PS por litro, duplo comando de válvulas, duas válvulas por cilindro, injeção da Lucas, né, injeção indireta da Lucas, câmbio manual de 5 marchas, 158 litros de tanque de combustível, 610 quilos de peso, que levavam a velocidade máxima de 300 km/h, né? E a próxima edição da Ferrari F1 and Racing Collection será a Ferrari 550 Maranello de 2003. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, mais outro charutinho clássico dos anos 60. Né? Essa Ferrari de 1966 aqui, um belo carro, né? Já na nova regulamentação que começou naquele ano, né? Que permitiu motores de 3 litros, né? Então ficou carros bem mais potentes, de bem mais velozes, né? Deu uma outra cara para a Fórmula 1, né? Que até 65 estava limitado a 1,5 litro apenas os motores, né? E para 66 em diante eles dobraram essa cilindrada máxima, né? É o carro que representa a vitória do Ludovic Scarfiotti no GP da Itália, né? É uma prova muito rápida, né? Veloz, em que o vácuo era a regra daquela corrida, né? Como ela só tinha retas enormes, né? Então você via todos os pilotos fazendo uso do vácuo para ganhar maior velocidade, né? Para conseguir as ultrapassagens, né? Esse era o efeito que era usado muito nessa corrida, né? Os detalhes estão muito bons, né? A parte do cockpit, né? Mostrando tudo certinho. A parte do motor aqui, né? As cabeças dos cilindros aqui, né? O sugador de ar dos carburadores aqui, né? Tá bem detalhado mesmo, né? Os escapamentos, ficou uma miniatura muito interessante mesmo, muito legal, né? E ao mesmo tempo histórica, né? Porque esse é o último italiano a vencer em Monza, né? A Ferrari venceu outras vezes em Monza, mas não eram pilotos italianos, né? Então esse carro aqui ele é um marco na história do automobilismo mundial, né? Bom, é isso aí, espero que tenham gostado desse vídeo, continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções, continue acompanhando. A todos vocês fica o meu abraço e até a próxima.